Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo em nosso canal. Eu sou Jaciara Petri, nutricionista, e hoje é o nosso último vídeo do ano de 2019. Sendo então o nosso último vídeo do ano, eu preparei para vocês uma receita especial de suco hidratante, revitalizante, desinflamador e diurético. Esse suco vocês podem utilizar após os exageros que geralmente acontecem nos finais de ano, início de ano, quando às vezes você pode ingerir um pouco mais de bebida alcoólica, então ele auxilia também a curar a famosa ressaca. Além disso, para aquelas pessoas, mesmo aquelas pessoas que não bebem, mas que ficam mais inchadas, um pouco mais inflamadas, seja porque comeu algum alimento diferente daquilo que você está acostumado a comer, ele vai proporcionar a você uma desinflamação e desintoxicação, melhorando então todo o seu organismo, desinchando, desinflamando e também, é claro, repondo vitaminas e minerais que o seu corpo precisa após você beber ou ficar com ressaca. E falando em curar ressaca, eu vou dar mais duas dicas para você que são muito importantes também. Então, sempre que você for ingerir algum tipo de bebida alcoólica, você precisa estar ingerindo também a mesma quantidade em água, porque o seu cérebro desidrata e você ingerindo a mesma quantidade de água ou mais, você vai evitar que você tenha dores de cabeça no outro dia. Outra informação importante que você deve levar em consideração é evitar beber de estômago vazio e principalmente fazer uma refeição mais rica em nutrientes, pois a bebida em excesso vai levar você à desidratação, à deficiência de nutrientes, causa inchaço e aumenta a inflamação no seu organismo. Então faça uma refeição bem equilibrada e bastante rica em nutrientes antes de você ingerir bebida alcoólica. Então vamos agora falar dos ingredientes que nós vamos utilizar no nosso suco desinflamador, desintoxicante, revitalizante e também diurético. Então para esse suco nós vamos precisar de uma porção de melancia, 3 fatias finas de gengibre, uma porção de melão, uma romã, as sementes dela, e um copo de água de coco. Então nós vamos usar a melancia, que ela é diurética, ajuda a desinchar, ela é rica em vitamina C, melhora o funcionamento do intestino, regula a pressão arterial e é rica em magnésio e potássio. O melão é hidratante, diurético, diminui também a pressão arterial, é um repositor de sais minerais, regula o funcionamento dos rins e ele também é alcalinizante. O melão também auxilia na limpeza do organismo, na eliminação das toxinas e também é rico em cálcio, vitamina A, vitamina C e vitaminas do complexo B. Agora vamos falar do gengibre. O gengibre ele é anti-inflamatório, desintoxicante, ele é muito eficaz na eliminação do álcool, auxilia a melhorar a ressaca e também problemas digestivos. A romã é simplesmente fantástica, eu precisaria de um vídeo inteirinho falando só das propriedades maravilhosas que a gente tem da romã, mas falando em específico desse tema que a gente está falando hoje, que seria para curar ressaca, desinchar, desinflamar, nós vamos falar das propriedades que ela tem que protegem o nosso fígado. Então a romã ela é rica em glutationa e também rica em ácido málico. O ácido málico e a glutationa auxiliam na eliminação das toxinas que nós temos no fígado. Então ela vai combater as inflamações, vai melhorar a imunidade e vai te auxiliar repondo nutrientes para sua recuperação como um todo. Lembre-se de deixar apenas as sementes, sem aquele branquinho, pois essa parte branquinha deixa um gosto mais amargo. E por último, a famosa água de coco. Então a água de coco ela é rica em eletrólitos, rica em potássio, rica em magnésio, rica em sódio. Ela auxilia a eliminar as toxinas, melhorando então os sintomas da ressaca e também te ajudando a desinflamar e desinchar.
Agora nós vamos bater o nosso suco. Então esse ficou o nosso suco. Olha só que cor maravilhosa. E agora vamos provar o nosso suco delicioso. Desejo a você então um feliz 2020, que seja um ano maravilhoso, que seja carregado de muitas coisas boas, cheio de realizações para você, que você possa desfrutar da melhor maneira, com muita vitalidade, muita saúde, muita energia, do jeito que você merece. Bom final de ano a todos e um ótimo 2020. Aproveitem com moderação e utilizem essa receitinha caso vocês venham a beber ou precisem desintoxicar ou desinflamar. Deixe seu like e inscreva-se no canal se você ainda não se inscreveu. Muito obrigada e até o próximo vídeo.